SW4 do Basti. Guerreiros, nem tudo são flores nessa vida, não é mesmo? Tem, já diz o ditado. Olha isso aqui. Reservatório cheio de água. Netão! Olha lá, tá vendo a água bem aqui em cima? Vocês estão vendo? Netão, não tem aditivo não, guerreiro. Não tem, porque a gente revisa primeiro, checa vazamento, checa tudo, depois põe aditivo. E até melhor pra gente dar uma lavada com essa água limpa aí. Trocar. Olha, tá vendo que a água tá bem aí? Olha a água ali, ó. Olha ela aí, ó. Olha ela aí, ó. Essa água não poderia estar aí. A água passou do radiador pro reservatório. Aconteceu com a caminhonete do Basti no teste. Aconteceu com a caminhonete do Gerson no teste dela também. Eu vou colocar ela aqui do lado para vocês verem. E as duas caminhonetes, após montagem, tudo, sabe o que nós descobrimos? Cabeçote está trincado. É o quê? Isso mesmo, o cabeçote está trincado. Netão, não foi feito retífica, não foi feito isso e aquilo. Foi. Foi feito. Mas trinca de cabeçote não aparece no teste. Não aparece. E a do Basti, ó. A colmeia do radiador foi trocada. Certo? A colmeia não é mais original. A colmeia foi trocada. Então essa colmeia aqui tudo indica que pode ter dado um superaquecimento nesse motor. A do Gerson também tem o radiador trocado. Aquele problema de radiador que eu sempre falei para vocês em Hilux. Sempre falei. Ainda bem que tem registro histórico aí no canal. Tem um registro histórico aí, eu falando desses problemas. Se a Hilux tem um calcanhar de Aquiles, chama-se radiador. Essas aqui vão ter esse problema, que estão com 20 anos de uso dos radiadores. As outras, com cabeçote de alumínio, as Turbo, SW4, Hilux, é bem menos a durabilidade do radiador. E furou água, dá problema no cabeçote. Isso é certeza. O principal sintoma é jogar água, mandar água lá para o reservatório. E na do Gerson não deu para filmar no dia que eu não estava aqui, mas o pessoal estava na correria, né? A gente já resolveu, ficou borbulhando também. E a dele já está trocado o radiador do Basti. Eu vou tirar fora aqui, vocês vão acompanhar essa desmontagem. Pelo menos a desmontagem vamos acompanhar para esse vídeo de sábado, beleza? E tem uma L200 ali que vai servir exatamente para a gente fazer essa ilustração para vocês de como a água se joga fora, beleza? Após a vinheta, a gente continua contando essa história para vocês. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Olha o Messias colocando água ali, ó. Olha ali colocando água, tá vendo? Quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 e vamos começar mais um BDA 4x4. Olha o tanto de água que ele tá colocando. O seu canal de caminhonetes do YouTube. BDA, o seu canal classe A. Mais um vídeo de sabadão com o status dos serviços Garboso. Sim! Vocês viram a introdução? Eu mostrando o que aconteceu no carro do Basti ali, a água toda indo pro reservatório, certo? Aconteceu no carro do Gerson também, na SW4, também, guerreiros. E nessa L200 aqui, eu vou usar ela para ilustrar o sintoma de quando o cabeçote tá trincado, jogar com o reservatório. Vocês vão entender claramente, perfeitamente nessa caminhonete. Vamos, ela tem o vídeo dela, não sei se o cliente vai autorizar o serviço, mas já comecei o vídeo dela. Porque esse aqui é o tratorzinho da fazenda e infelizmente deu um BO aqui, vou mostrar pra vocês. Vamos lá? Deixa eu ir, Messias. Eu ainda preciso mais água. É, passa aí na mangueira. Isso, tem que ser na mangueira ali. Pode pegar mais lá. Guerreiro, essa caminhonete aqui, como eu falei pra vocês, ela tem o vídeo dela, certo? E olha a mangueira do radiador. Lembra que eu falei pra vocês, quando estufar a mangueira, que ela ficar estufadona, troca, se não dá problema? Falei lá no vídeo da Garbosa, da troca das mangueiras. Lembra esse vídeo que tá no canto da tela aí? Então, olha o que aconteceu aqui. Essa caminhonete já tem histórico de superaquecimento, certo? Ela tem histórico de superaquecimento. Aí vai e acontece uma dessa. Fura a mangueira. Olha o tanto de água. A gente já colocou água nela, certo? A gente já colocou água nela e ela já... Essa água já sumiu novamente. Impressionante, guerreiros. Impressionante. Mas vamos lá.
Eu vou mostrar para vocês aqui agora o que que acontece quando a junta de cabeçote queima. Essa aqui vai ser uma ilustração, um material valioso de ilustração de problema de cabeçote. Valioso. Encheu? Ó, guerreiros, ó o furinho aqui, ó. Olha lá, vai lá, Messias. Olha aí. Tá vendo aí? Bem no estufado, ó. Bem no ponto que a mangueira estufou. Olha o furo aí. Olha o vazamento de água aí. Jogou água tudo fora. Beleza. Agora, vamos fazer o seguinte. O Messias vai dar partida pra gente lá. E vocês vão entender o que que acontece quando o cabeçote está trincado. Como joga água fora. Fala, Messias, por favor. Dá partida pra nós. Aqui tá o reservatório dessa L200, certo? Olha o que acontece quando trinca o cabeçote. Vai! Estão vendo aí? E aí, desse lado aqui, vai mexer de novo. Na mangueira, ó. A mangueira já... Então tudo começou com essa mangueira furada, faltou água, trincou o cabeçote. Vocês viram como tá jogando água fora aqui no reservatório? Todo cabeçote dessas caminhonetes, quando trinca, faz esse sintoma aí. Esse sintoma é universal. Racha o cabeçote em algum lugar, nessa caminhonete rachou em algum ponto ali, trincou, a compressão do motor não fica dentro do cilindro, passa para a água, quando passa para a água, ela não tem para onde essa compressão passar, ela vai para o reservatório, entra no radiador no sistema ali e passa para o reservatório. Olha aí jogando água fora. Quando o cabeçote tem uma trinca mínima, aqui deve ser uma rachadura nesse cabeçote, nesse caso aqui, deve ser um absurdo. Que aconteceu aí? Quando é uma trinca mínima, que aconteceu na do Basti e na do Gersão, aí você só percebe quando o carro tá andando. Certo? Só quando tá andando. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! E bem pouco. A gente percebeu ali, ó, do Basti jogou água fora, encheu o reservatório. Encheu o reservatório. Nessa que tá jogando água, tanta água fora, que tá jogando, não vai nem encher o reservatório aqui. Vai jogar fora do sistema. Quando é uma mini trinca, que é o caso das duas caminhonetes que fez a revisão, vai enchendo o reservatório, de pouco em pouco, vai enchendo, vai enchendo, vai enchendo. Quando ele enche, começa a transbordar, fica sem água no radiador, o radiador fica seco, aí dá o superaquecimento. Mas tudo começou com um superaquecimento anterior, que originou, na verdade, com um problema de radiador. Furou o radiador, ficou sem água, superaqueceu, trincou o cabeçote. Aí você arruma o radiador, fica bom ali por uns dias, mas fica sempre jogando água, sempre pingando aguinha ali no reservatório. Quando você faz o motor, que for o caso das duas, que tá tudo justo, certo? Tá tudo justo, anéis, pistão, válvula, tudo justo, aí os defeitos são revelados, certo? Não foi a montagem, não foi nada. Teste, no teste não pega. Aí como é que eu vou condenar um radiador, um cabeçote que passa no teste? Não tem jeito. E eu não conheço o histórico das caminhonetes. Nem eu acredito, nem os proprietários também não sabiam desse detalhe. Portanto, aquela a do Basti e essa L200 preta aqui, vai ter o vídeo dela certinho. Acho que pelo menos o cabeçote a gente vai tirar fora para ver. Dependendo do nível de problema aqui, vai ter que trocar o motor. Vamos ver certinho o que aconteceu aí. Mas na do Basti e da do Gerson, que a do Gerson está até testando agora, vai chegar aqui, eu colocar as duas ali. Eu vou mostrar os cabeçotes para vocês. Beleza, guerreiros? Olha que ilustração aí de problema de cabeçote nessa L200 aqui. Show de bola, né? Show de bola. Vamos lá, então, que vamos prosseguir daqui a pouco com mais um vídeo de sabadão. Vocês estão vendo que nem tudo são flores? Guerreiros, quando vocês trouxerem essa caminhonete para cá, eu vou falar para vocês tudo o que está acontecendo. E eu vou, vamos abrir. Você vai fazer um pré-orçamento com o telefone. Quando chegar aqui, pode passar daquele orçamento que eu falei. Você tem que estar preparado para isso, mas vocês vão acompanhar tudo em vídeo, beleza? É isso aí. O Messias já está agarrado na orelha aqui.
já desmontou tudo. Vocês viram o quanto que jogou de água fora, certo? Aí o primeiro passo aqui, o primeiro passo é tirar o cabeçote fora. Desmontar o cabeçote, tira ele fora. E aí nós vamos ver certinho o nível da trincada que deu, certo? Vamos olhar a vilã de hoje. Como eu disse para vocês, o motor dessa vez é inocente. Olha lá. Olha a mangueira aqui. Repetindo. Estufou a mangueira. Fica de olho no arrefecimento. Estufou, troca. Aqui dá para ver a ilustração certinho, ó. É esse aqui, ó, é o diâmetro original da mangueira, tá vendo? Esse aqui, mais ou menos. Olha a diferença aqui, olha a estufada que deu aí. Olha como é que engordou. Depois aí, ó. E bem na onde estufou, estourou, olha aí. Mangueira original ainda. Bastante sujeira, olha aí. No sistema soltou esse alumínio aí dentro aí, ó. Tá vendo esse pó cinza aí? Deixa eu ver se... Vamos ver. Será que é pedaço da bomba d'água? Sei lá. Enfim, vamos desmontar. Então, guerreiros, dica de US$1 milhão aqui do BDA. A mangueira do arrefecimento embixigou, engordou, estufou. Troca, porque ela vai estourar. Aconteceu com a Garbosa, aconteceu nessa caminhonete aqui e tantas outras. Agora, pelo nível, pela quantidade de água que está sendo jogada fora, eu diria para vocês que pode ser até que esse motor não dê mais para utilizar esse motor. Por que, Netão? Por causa do bloco. O bloco também estraga, véio. O bloco também empena. Então a gente tem que tirar, primeira coisa, tirar o cabeçote, falar com o cliente o que ele quer fazer. Me sei qual que é a sua teoria desse pó cinza que tá na água aí. Será que é pedaço da bomba aí aqui? É, tá assistindo um pedacinho de coisa. Se bem que parece que não é ferro, né? Parece que é uma sujeira. Bom, guerreiro, vocês viram aí, né? A mangueira do arrefecimento. E deu pra ilustrar bastante quando eu digo pra vocês que trinca o cabeçote. Aquilo que eu falo pra vocês, ó. Faltou água. Faltou água. A mangueira faltou água. Trincou o cabeçote. A gente colocou água, foi fazer o socorro na estrada, lá onde estava, colocou água, jogou água fora aqui. Aí quando o cabeçote está trincado, ele faz isso, ele vai jogando pouquinho, de pouquinho em pouquinho, de pouquinho em pouquinho. Nesse caso, jogou um montão fora, jogou um monte, trincou bastante. Vamos abrir ele aí, daqui a pouco a gente confere esse cabeçote fora, e deve ter trinco aparente desse cabeçote aí. Então é isso, guerreiros do BDA, depois do motor montadinho, bonitinho, certinho, Top Gun. Tivemos que remover ele fora por causa do cabeçote trincado. Olha aí, pelo menos a gente vai ver uma coisa, olha que montada top essa montagem aí, olha só o embronzinamento, como que tá perfeito. Claro, andou poucos quilômetros. Essa água aí, gente, é a água que é justamente a água do arrefecimento que joga fora, tá vendo? Aqui vai ter que limpar tudo de novo para montar o cabeçote de novo. Olha lá o reservatório cheio, como eu falei para vocês. Olha a água bem aí, olha aí. E aí, como vocês viram, naquele motor da Mitsubishi, da L200 ali que eu mostrei. O cabeçote trinca, a compressão do motor passa para a água, pelo sistema volta para o arrefecimento. Aquele caso é ilustrativo. Aquele caso lá daquela caminhonete, vai tirar o cabeçote hoje dela também. E eu vou colocar junto com... A gente vai ver se as trincas daquele com esse aqui. Esse aqui, ó. Tá aqui, ó. Não tem trinca visível. É por isso que é difícil de descobrir quando tá trincado, ó. Tá vendo? Você olha assim, ó, faz o cabeçote. Não tem trinca, certo? E no teste não aparece. Mas é o cabeçote. Eu vou colocar... E vai resolver. Naquela L200 ali, também. Vai colocar o cabeçote novo lá e vai resolver o problema. Claro, eu não sei como que ela tá jogando tanta água fora assim. Eu não sei o que que isso é, somente trinca do cabeçote. Pode ser mais coisa, tá vendo? Ó, servicinho Top Gun, show de bola. Aí perde tempo, tudo.
Aí, guerreiro, como eu falo pra vocês, aqui não vou cobrar mais nem um real de mão de obra, né? Uma mão de obra trocar cabeçote aqui já seria R$1.800 a mão de obra. Não vou. Aqui o cabeçote novo vou ter que cobrar. O resto, digamos que eu vou arcar já no serviço que foi feito, não tem problema. Mas a peça que vai ser colocada nova vai ter que ser trocada. Infelizmente, cara, infelizmente, um serviço como esse que vocês estão vendo aqui, olha só que beleza de serviço. Olha só o funcionamento que está esse motor. Olha como é que ficou. Vai ter que tirar fora e fazer essa troca de cabeçote. Aqui, ó, no começo do vídeo eu mostrei essa solda do coletor aqui, ó. Como não tem esse coletor e nem o tubo, resolvi deixar assim que a solda tá bem feita, tá? Soldou, beleza. Eu falei, soldou. Talvez o recurso que o mecânico teve lá na época, se eu chamei ele de Zeba, vou até retirar agora aqui, talvez foi isso. Não achou a peça, teve que soldar. Dá trabalho para tirar e colocar assim, bastante, mas tá aí, ó, firme no propósito lá, ó. Show de bola. Beleza, guerreiros? Então, é isso aí, ó. O cabeçote teve que remover, o do Gerson tá andando com a caminhonete, chegando aqui eu vou mostrar para vocês também o dele, que já foi trocado. E vou mostrar o cabeçote velho, vocês vão ver, não dá para ver trinca aparente, que é trinca interna, dentro da estrutura. E joga água fora. E só descobre depois faz o motor. Repito, com tudo novo assim, ó, vocês estão vendo tudo novo, os defeitos que tem no cabeçote são todos revelados. Em cabeçote, motor, tudo é revelado. Beleza, guerreiros? Então estamos tirando ali da ilusão lá, daqui a pouco a gente confere, compara aquele cabeçote com esse aqui. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Olha aí ele mesmo, milionário. O Mr. 4x4. Agarrado da orelha, dando aquele talento no farol. Olha a cor que tá o farol. E olha só como é que tá. Tava fosco. Olha aqui agora. Olha esse lado. E esse farol aqui não é original, tá? Esse farol é paralelo. Vocês viram aí no começo do vídeo, aí na introdução, o clipezinho? Olha que top aí, ó. Dá essa lixadinha, desbasta primeiro ali, depois faz o polimento, olha só. Olha que diferença, olha só. E o detalhe, a gente avisou pro cliente, esses faróis não são originais, tá? Então, quando é original, fica bem melhor o resultado. Essa outra caminhonete aqui, ó, eu vou colocar no orçamento dela. É, polimento de farol também, vou colocar no orçamento, ó. E só que esses aqui são originais. Aí se o cliente autorizar, no vídeo dela a gente faz se o cliente autorizar esse serviço aí, a gente vai fazer o vídeo dela e eu coloco o polimento do farol, beleza? Então é isso aí, ó. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. E olhei, e garra na orelha do bichão e mod na venta. É isso aí. We'll be right back.
Protocolo Águia de polimento de farol. Removemos a grade dianteira para ter acesso aos detalhes do farol. Vamos lavar a grade para voltar ela para o lugar. Tem que ser assim, né, guerreiro? Protocolo Águia é Protocolo Águia. Show de bola, não é mesmo? Olha lá como é que ficou a caminhonete. Melhorou um pouquinho? Olha aí, guerreiros. Vídeo de sabadão, tem que ser surtidão. E olha como é que ficou o polimento do farol do Rio Lucão. Chique show, né? Vocês viram? O milionário tá ali, ó. Foi lá, lavou a grade, tá trazendo ela de volta. Coloca a grade lavada no lugar, ó. Protocolo Águia. L200 quadradinha. Olha aí. Cabeçote removido. A gente tirou fora aqui agora. Vamos fazer uma avaliação do estado do motor, certo? O microfone de sem fio não chega, o fio engaixou aqui. Olha lá. Beleza? Mas vamos lá que eu quero mostrar para vocês agora o cabeçote. Coloquei o DL200 do lado e o do Gerson do outro. Para vocês entenderem aquilo que eu falei no vídeo. Esse aqui, como dá para perceber, é o da L200. Esse é o da caminhonete do Gerson, certo? Foi feito retífica, foi feito todo um serviço nele. Olha aqui. Como eu falei durante o vídeo, esse aqui até uma rachadura, dito e feito. Olha ela aí, ó. Olha a rachadura aí, ó. Olha só, a rachadura. Por isso tá jogando aquele tanto de água. Olha aqui, ó. Rachadura brutal. Aí rachou a anticâmara. Na falta de um trinca, tem logo duas para resolver o problema. A outra bem aqui, ó. Bem no meio aí da tela, tá vendo aí? Aí aqui é só trinca, trinquinha normalzinha. Mas aqui, ó. Aí se aqui tá trincado assim, imagina lá dentro das galerias. E aqui, está vendo essa água aqui em volta da válvula, ó? A água aqui em volta desse ferrugem, é água. A água aqui, a água aqui, onde eu falei que tinha uma trinquinha, a água aqui. É sinal que essas galerias aí para dentro tá cheia de trinca. Esse cabeçote aqui morreu. Aí esse tem uma trinca aparente, ó. Olha ela aí novamente. Aí você vendo a do Gerson aqui, ó. Tá zero cabeçote, ó. Não tem nada. Nada. Mas estava jogando água fora. Olha o cabeçote. Vocês viram a montagem do motor. Depois do motor montadinho, certinho, teve que tirar o cabeçote fora, colocar o novo. Tá testando a caminhonete agora. Tá em teste agora. Vamos testar ela para ter certeza. E aqui, o DL200. A do Bastinho já tiramos o cabeçote. Mandamos para o retífico para o pessoal analisar lá, fazer as análises dele, né? Porque a princípio ninguém acredita, fala, pode acreditar que é certeza que tá trincado, certeza. Mais uma vez, olha aí o trinco no cabeçote. Olha quem está chegando. Vocês escutaram ele, o apresentador, ele mesmo, apresentador Mig. Só na boa, apresentador Mig? Muito bom. Muito bem. Então, guerreiros, e essa é a famosa trinca de cabeçote. Na do Bastinho, vocês acompanharam? Já foi removido o cabeçote, já está na retífica. Estamos esperando o resultado agora da avaliação deles lá. Mas tem que trocar. Não vai aparecer trinca, não vai nada. Ó, esse aqui é o protocolo Águia, vocês viram aqui, né? Olha como é que esse motor está limpinho em comparação com aquele DL200 lá. Claro, aquele motor lá nunca foi mexido, esse aqui foi feito agora. Essa aguinha que pingou, esse óleo, tudo, antes de montar novamente, tem que ser tudo limpo, higienizado. Certo? E aqui está ele mesmo, o apresentador Mig. Isso aqui. E a mangueira. Mangueiras novas para o carro do Basti. Colocar mangueiras novas. Como vocês viram aí, falando em mangueiras novas. Cheguei, apresentador. Falando em mangueiras novas, vocês viram lá o problema do L200?
Dessa vez não foi o motor que aqueceu. Eu tenho por, uma surpresa da natureza. Foi a mangueira que furou. Guerreiros, repito, mangueira de arrefecimento. Estufou, troca. Estufou, não espera furar. Que se furar, olha aí. E ali agora vamos ver se não deu problema no bloco, depois se não empenou, enfim, tudo que aconteceu. Vamos avaliar o motor agora. Por enquanto foi só desmontagem mesmo, para ver o tringo do cabeçote. Como eu falei, aquele tanto de água jogando fora, tinha uma rachadura no cabeçote. Beleza? Aí, quando tá uma rachadura como aquela no cabeçote, joga o tanto de água que vocês viram. Quando é trinco interno, que é o caso do Gerson e do Basti, é só aquele quantidade... gota a gota ali, ó, milimétrica, que vai entrando no reservatório até que joga toda a água do radiador fora. Aí tem que dar o superaquecimento e dar problema de motor. Beleza? Infelizmente, dois serviços aí Top Gun que estavam na reta final, tivemos que fazer um retrabalho. Beleza? Isso são ossos do ofício, nenhuma das duas. Eu não vou cobrar mão de obra acima para trocar esse cabeçote, só o cabeçote. Isso vai ter que ser, não posso fazer nada, tem que trocar. Netão, um cabeçote desse tá quanto? Esse cabeçote tá na faixa de... SW4 do Gerson chegando do teste, ó. Tá até quente. Olha o radiador novo aí agora. Radiador novo. Cabeçote novo. Certo? Cabeçote novo. Deixa eu mostrar pra vocês o detalhe aqui da água agora, ó. Olha a água onde tá lá embaixo. Olha lá a água lá embaixo, ó. Olha quem chegou. O apresentador MIG. Olha lá embaixo a água. Olha lá a risquinha d'água. Olha lá. Deixa eu ver se consigo filmar por aqui, ó. Tá vendo o risco ali no meio? Que é o. Ali, ó. Ali. É o nível. Tá um pouquinho pra baixo, tá vendo? Então ela fez a troca. Andou agora ali quase 100 km. A água permaneceu na posição que a gente deixou. No primeiro teste após a montagem, chegou aqui jogando água fora. Igual a do Basti, igual a L200 ali. Beleza? Então essa do Gerson também, ela já tá com cabeçote novo. Outra sintoma de cabeçote é quando você tira essa mangueira aqui, ó, e coloca num recipiente com água, ele fica borbulhando. Blup, blup, blup. O pessoal fez o teste aqui e tava borbulhando. Olha o apresentador. Então, guerreiros, esse cabeçote foi trocado. Colocou novo, cabeçote completinho. Aquela carcaça toda ali, ó. A água não subiu. Quando a gente colocar na do Basti, o cabeçote novo, vocês vão ver que a gente vai testar e a água também não vai subir. Beleza? Esse é o cabeçote que era do Gerson. Foi trocado. Aí, das trincas internas, as trincas ocorrem aí dentro. Mas olha que interessante aqui, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ó, o dinossauro do apresentador. Não é o dinossauro, essa aqui, ó. É o Kong. Ah, é o Kong, né? É o Godzilla, né? É, o Godzilla. Isso. Ó, vocês estão vendo aqui, ó, válvula de admissão. Olha como é que é limpinho. Pera aí, deixa eu mostrar. Aqui, olha lá, tá vendo? Ó, limpinho. Válvula de escape, ó a fumaça aí, ó. Tá vendo? Só com esses quilômetros do teste, ó. Admissão e escape. Mas isso é assim mesmo, tá? Aqui entra o ar limpo e aqui entra o ar sujo da explosão, da queima. E aqui o da Mitsubishi, que olha a erosão, olha a verdadeira rachadura. Bem aqui, ó. Aqui, ela passou pra cá. Aqui tem uma também. Caiu aqui. Caiu lá dentro? E caiu aqui. E agora? Oh, e agora quem poderá nos defender? Beleza, guerreiros? Então tivemos este contratempo de cabeçote. Volto a afirmar. Você põe no teste. Eu pego aquele cabeçote ali agora do Gesso, que tá trincado. Eu coloco ele lá no teste. Ele aprova no teste da máquina lá. Infelizmente, é assim que funciona. Ou melhor, é desse jeito que ocorre. Já não é a primeira vez que acontece isso aqui, gente. Mas olha, eu perdi a conta de vez que a gente manda o cabeçote pro teste, aprova, coloca, joga água fora. Tem que botar o cabeçote novo. Enquanto não coloca novo, não resolve. E aí, as duas caminhonetes estão com os radiadores trocados. A pergunta que eu sempre faço, o radiador foi trocado. E trocaram ele antes ou depois de dar problema?
Porque o cabeçote, sempre dá problema após um problema de radiador. E quando o problema de radiador, ocorre, geralmente já superaqueceu. Geralmente. É difícil alguém achar o por exemplo, a da Garbosa. Quando estourou a mangueira, eu escutei o barulho, né? Escutei o barulho e vi. Dessa L200, estourou a mangueira e o cliente, não sei o que aconteceu. Não ouviu, ouviu e não, não prestou atenção. Enfim. Beleza? Portanto, guerreiros, cabeçote, o problema de radiador de Hilux se fez presente aqui nesses dois cabeçotes. E aí depois, quando você faz o motor, que fica todas as pressões voltam para os níveis originais, aí tudo aquilo que estava folgado, estava acasalado, assentado, revela defeitos que o novo comportamento do motor faz com que eles venham à tona. E assim, temos que encontrar esse, vai ter que trocar aquele. Aí o grande problema sempre é pedir uma peça de marca boa pra gente colocar. Mas estamos resolvendo aí. Essa caminhonete está na reta final. Agora tá na, vai começar a baba de águia lá, o Alex lá. Ó. Já tá na baba de águia aqui, ó. Ó o Flechneg aí, ó. Limpando. Vamos dar um talento aqui na... nas lanternas. Dar um talento na... na no... no na parte de painel, tudo. Baba de águia agora. Beleza, guerreiros? Começou a baba de águia agora. Olha o guerreirinho aí, apresentador. Então vocês estão vendo, ó. Vamos limpar essas lanternas traseiras. Limpar o alojamento aqui. Vamos fazer agora o a limpeza final da caminhonete para entregar pro Gerson. Vamos ver se nós entregamos ela semana que vem para ele. Beleza? Depois do teste, testado e aprovado, a gente vai lá. Combinado? Gostado do vídeo? Desta maneira, vem aqui, guerreiro. Agora vem aqui, apresentador. Desta maneira. Vem aqui desse meu lado, vem do outro lado aqui. Então, desta maneira, nós encerramos mais um vídeo. Não, vai começar agora perguntas e pergunte ao mecânico Netão. Ah. Vamos começar? Ah. E agora encerramos mais um vídeo do BDA, mas claro, como é um vídeo de sabadão, é sinal que agora vamos começar Pergunte ao Mecânico Netão! Não, ah, é quando acaba. Ah. É quando acaba. Quando começa é... entendeu? Então vai, você grita aí, fala assim, ó, para nossa alegria. Tá? Quando eu falo assim, ó, Pergunte ao Mecânico Netão. Aí você fala assim, para nossa alegria, tá? Vamos lá, prepara. E vamos agora começar mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Para nossa alegria. Aí, guerreiros, se vocês quiserem saber mais informações da caminhonete do Basti, no vídeo dela vai ter a montagem do cabeçote. Chique show, bora lá. Chique show. Para nossa alegria. Para nossa alegria! Chegou mais o sabadão e com ele o seu programa do coração. Pergunte ao Mecânico Netão. Você viu meu poeminha? Guerreiro, você sabe que o vídeo de sabadão deste canal, BDA 4x4, é o vídeo dos inscritos. E aqui a gente também é cultura. Portanto, eu vou colocar para vocês agora um vídeo de aconselhamento comercial. Sim, aconselhamento comercial com Dimas Boliviano Godoy. Venda mais com Dimas Godoy. Isso mesmo, falando sério. Olha aí o Dimas, o conselho do Dimas para você, empresário, comerciante, representante, médico, profissional liberal, vendedor, você que trabalha com vendas. E no final das contas, todas as pessoas são vendedores, né? Todo mundo vende o seu alguma coisa. Então, olha aí que super dica do Dimas Godoy. Bom dia! Tudo bem? Vou abordar um assunto legal hoje. Você já pensou em demitir o seu cliente? Aquele cara que quer que você faça tudo barato?
E depois que você fazer o serviço, ele vem te reclamar? Demita-o. Esse cliente não te oferece uma boa condição de trabalho. Pense nisso, você cliente. Tchau. Já fui. Fala a verdade. Da onde o Dimas tirou essa aí? Demita o seu cliente. Esse é o Dimas Godoy. Beleza, meu filho? O Dimas boliviano. E agora, como vocês viram aí, status das caminhonetes do BO, né, gente? Que BOzão. Netão, não entendi, Netão. Guerreiros, é isso aí que eu mostrei pra vocês. Não mudou nada o orçamento do cliente. Eu não aumentei a mão de obra por causa disso, entendeu? Se eu tivesse colocado o cabeçote já de antemão, o que perdeu-se foi tempo. Na verdade, o que perdeu-se foi o tempo. Mas o serviço continuaria no valor que será no final. Eu não vou aumentar a mão de obra por causa disso. Mas esses cabeçotes já aconteceu em outras vezes. Faz o teste, tudo. É capaz de pegar aquele cabeçote trincado ali da L200, levar no teste e passar no teste, aquele trincado ali que vocês viram. Então, guerreiros, quando você comprar um carro e o reservatório... olha que dica de compra. Vou comprar uma caminhonete, o reservatório estiver cheio, existe a possibilidade de estar com problema de cabeçote. Se você der partida e jogar água no reservatório, existe possibilidade de estar com problema de cabeçote. Não tem jeito, tem que trocar o cabeçote. E tudo começa no radiador. Eu disse no vídeo, né? Tem um testemunho histórico nesse canal de eu falando, explicando e mostrando esses defeitos que foi mostrado hoje. De trinca que não aparece, de radiador que dá problema, de tudo. Tem tudo aí no canal. Não inventei hoje. Aconteceu aqui. Bom, melhor que tenha acontecido aqui, né? Melhor que eu tenha identificado o defeito e melhor que eu tenha corrigido e o cliente, esse cliente inscrito, pegue o carro 100%, não é isso mesmo? E como vocês viram também no vídeo, a SW4 Gerson está na fase baba de águia. O que, que é baba de águia, Netão? É o acabamento agora. A gente vai limpar painel, vai limpar lanterna, detalhamento. E ela está lá no nosso amigo Mil Grau, dando aquele mil grau que ele sabe dar. Faz o seguinte, olha os vídeos que ele me mandou. Ele gravou com o celular em pé, tá? Aí, gente, essas duas faixas pretas que fica do lado é porque grava com o celular em pé. Aí, quando toda vez que eu falo pra vocês, vai mandar um vídeo pra mim, grava com o celular na horizontal, deitado. Show? Beleza. Olha lá como é que... Olha o detalhamento da caminhonete lá no Mil Grau. Tirei todas as ventarolas, limpei lá dentro, ó. Ó. Ó como que esse painel ficou limpinho, ó. Ó. Volantinho limpinho aqui, ó. Ó, tudo limpinho aí, ó. Agora é só dar acabamento. Banquinho, tudo novo, beleza? Borracha aqui, ó. Zero. Aqui tudo encardido, ó. Ó, não tem mais nada de sujeira aí, ó. Nada. Nada de sujeira. Lembra disso aqui encardido, ó? Cadê? Não tem mais nada de sujeira aí, ó. Nada. Lembra daqui que tava tudo encardido, ó? Esses cantos aí, ó. Ó. Tem mais nada de sujeira, ó. Ó, ó, Neto, ó. Ó. Zerado. Beleza? Só dá acabamento mesmo. Top, né? Então, guerreiros, a do Gerson tá na fase final. Eu acredito que semana que vem já encerra. Beleza? Já encerra não. Já entrego pra ele. Aí vou fazer o vídeo final dela e tudo. E aí eu vou colocar num domingão. Né? Vai ser um vídeo de domingão. Ou seja, eu tenho que gravar a série... Ó, hoje é quinta-feira e eu não consegui gravar o RTC da Garbosa. Não consegui. Netão... Ô, gente, terça-feira é feriado. As duas caminhonetes tinham que resolver esse BO dos cabeçotes. Consegui as peças. A do Gerson já consegui. A do Basti tô na captura. E tudo mais, e fora a própria correria da oficina. Aí
O que que eu vou fazer? Eu vou pegar do Gerson, vou deixar ela prontinha e vou levar lá naquele gramado fazer gravar o vídeo final dela lá. Fazer tipo mostrando a caminhonete. Foi o que eu tô pensando aqui. Aí será o vídeo de domingo. Aí toda vez que essa, uma dessas caminhonetes saírem, será um vídeo de domingão, beleza? E aí eu vou ver se eu gravo amanhã. Eu vou ter que mandar uma mensagem pro Disseu, ver se amanhã de manhã a gente consegue gravar o RTC da Garbosa. Se conseguirmos gravar o RTC da Garbosa, aí a gente vai... Aí vocês ficam de olho novamente no plantão. Olha, se tiver plantão e tiver lá na aba comunidade vídeo de domingão, aí vocês já sabem que consegui gravar o RTC da Garbosa. Show de bola? Então, presta atenção no plantão e na aba comunidade. Não vou dar certeza, mas vamos fazer força para ter. Show! Chique, show! Agora vamos começar as perguntas da semana. O Antenógenes, ele ativou a poderosa hashtag Pergunte ao Mecânico Netão. Paz, Netão. Paz. Sou o Júnior de Paranaguá. Bom, nós no perfil tá Antenógenes. Agora ele falou que é o Júnior. Então vou chamar de Júnior. Paz, Netão. Sou o Júnior de Paranaguá, Paraná. Tenho acompanhado seu canal e tenho aprendido muito. Estava vendo uns vídeos e vi que alguns caminhoneiros e também donos de caminhonete têm colocado óleo de cozinha no tanque. Você já pegou alguma caminhonete assim? E como fica o motor? Obrigado, Deus abençoe sempre. Júnior, meu amigo, não faça isso. Júnior, como é que se faz maionese caseira? Como é que faz? Você não bota o óleo no liquidificador e bate ali... E deixa emulsionar? Não é assim que faz maionese caseira? Pois então, se você colocar óleo de comida no tanque, vai virar maionese. Não, Netão, vai virar maionese. Já peguei caminhonete aqui com maionese no tanque. É claro que era lá na época, quando não tinha canal ainda. Lá há muito tempo atrás. Colocaram no tanque desse modelo Pitbull já. Colocou aquele óleo vegetal, feito aqui na cidade mesmo, aqui... Deu um boom de óleo vegetal, meu amigo, o que deu de bomba e bico estourando. Teve uma que não andava mais, nós tirou assim, cara. Os canos, todos os canos de bico. Você puxava assim, ó, tinha um macarrão dentro, assim, ó, você puxava assim, ó. Já pensou que vídeo top daria esse? Puxava assim, ó, aquele macarrãozão. Colou tudo, grudou tudo, tanque, tudo. Olha, deu maior trabalho, deu maior BO. Cara, isso não existe, não faz... Que isso aí é loucura de youtuber, loucura de pessoa que quer o mal dos outros. Quer o mal, isso não se faz, de forma alguma. É inadmissível alguém passar uma informação dessa aí. Então, como eu sempre ensino aqui no canal, cuidado com esses conselheiros de teclado, cuidado. Se pergunte a seguinte maneira, de quem será o lombo que vai aguentar as varadas se algo der errado? De quem será o lombo? É do cara do YouTube ou seu lombo? Ah, é o seu lombo, né? Então, meu amigo, pense duas vezes. Quando eu tinha caminhão prancha, eu falava para os motoristas, se estiver chovendo, garoando, não carrega. Aí, um dia eu estava no embarque de uma máquina e o cara falou assim, não, pode subir aí que eu garanto, já subi um monte, não vai cair, não. Tava garoando assim, falei, cara, não vai carregar. Se você quiser... Então eu vou filmar aqui, eu vou te filmar você falando isso. Se essa máquina acontecer alguma coisa, você assume. Porque você vai pagar essa máquina se ela tombar? Você realmente vai pagar se tombar ou você vai querer que o caminhão paga? No caso, a transportadora que sou eu. A lombada é minha. Então cuidado. Pergunta só o seguinte, de quem é o lombo que vai levar as varadas? Pronto. Quando o lombo não é seu, é fácil você falar qualquer coisa. Agora, quando o lombo é seu, você tem que ser cauteloso. Então pense isso. Antônio Carlos, serviço top das galáxias. Mas Netão, acho que ela deve ser standard, por causa que vem com para-choque preto e câmbio mecânico, que é o meu preferido. Antônio Carlos, segundo o cliente que estava do lado ali, ele falou que era SR. Aí eu não quis discutir com o cliente, também é um pouco assim, irrelevante. Eu discuti com ele por causa disso. Ele falou que era, ele acompanhou o serviço ali. Eu também fiquei pensando se ela é standard, aquela primeira de entrada, ou é SR. Mas de qualquer maneira... Fica o registro aí, deve ser realmente standard. Concordo com você. Augusto César. Bom dia, Netão. Uma dúvida. Esses amostradores do Offshocks, você comprou o do tamanho original ou é sob medida? Obrigado e parabéns pelo canal.
Ô Augusto, esses da Gabosa aí são originais, são tamanho original, tudo certinho, não é aquele que aumenta a altura, nada. Como eu falei pra vocês, eu comentei, o que aumentou a traseira, na minha opinião, foi as molas novas. Mas os amortecedores e o kit conforto que eu instalei, o kit conforto também é pra deixar original. Eu comprei só o que deixa original, tá? Eu não comprei aquele que aumenta a altura, não. Já até acabou, acabou. Das duas Hilux, acabou, olha só. Tá vendo? Por isso que nós temos uma quedinha pela Hilux, né? Mas, Augusto, é o original, tá? E aí, se a gente gravar o RTC, como eu falei no começo, aí a gente vai testar. E eu vou mandar o Dirceu dirigindo pra ele falar o feedback dele, né? A percepção dele. Que a dele tá com os amortecedores originais, então eu vou levar ele pra dirigir. E filmar eu fazendo o teste lá na Cascalheira. Damião Nunes, netão com 2T. Boa noite, bom dia, boa tarde. Rapaz, me tira uma dúvida. Tem uma SW4 2013, troquei turbina há 40 dias. E há 3 dias voltou o mesmo problema. Luz de óleo piscando e um barulho anormal na turbina com vazamento. Obrigado. Damião, eu acredito. Tem até um vídeo no canal sobre esse defeito aí, tá? Mas, no caso, é uma Pajero Sport. O problema tá no bronzinamento do seu motor. Tá faltando pressão de óleo. Então você tem que fazer o quê? Medir a pressão, que deve estar baixa, e trocar bronzinamento e bomba de óleo. E aí sim trocar a turbina novamente. Porque o problema aí deve ser na pressão do óleo do motor, beleza? E claro, óleo 10W40. Então, esse vídeo que eu falei da turbina, é esse vídeo aqui, ó. Uma Pajero Sport, a gente trocou a turbina, na troca da turbina, montou de novo, só que fundiu aqui dentro da oficina, fundiu no teste. A gente foi ver o problema de lubrificação. E aí, teve que abrir o motor. Denis Santos, Netão, parabéns pelo seu canal. Estou assistindo horas seguidas. Você é fera. Beleza, Denis? Tamo junto, cara. Ó, o Denis tá agarrado na orelha aí, hein? Queria uma dica sua. Estou estudando a troca de carro. Estou na dúvida. Pajero Sport HP 2.5. Olha o demônio! Diesel 4x4 automática. 7.8 ou Toyota CW4 3.0 turbo 4x4 automática 2005-2008. Afinal, é verdade que essa versão de motor da Pajero Sport dá muito problema de arrefecimento? No caso da Toyota, o que devo observar na compra? Enorme abraço e parabéns pelo canal. Denis, cara, fuja desse motor aí. Fuja! Corre, negada! O que eu quero dizer é o seguinte, esse motor realmente ele tem problema de arrefecimento. O que deu mais problema ainda foi o da Pajero. Eu acho que é mais peso e força mais. Aí deu problema. Aí deu problema de verdade. Não compre, cara. Não compre. Você vai se... Olha, você vai se arrepender amargamente. Sem falar que é um carro de acabamento precário. Aquela parte interna bate muito. Solta aqueles plásticos. Parte de câmbio automático é péssimo. Olha, aquele cabo que regula o câmbio ali, aquele cabo que regula o câmbio, tem no acelerador ali tem um cabo que vai lá no câmbio, né, para regular a troca de marcha. Aquele cabo ali só tem original e é 3.500, um negócio assim, aquele cabo. Um sensor de ABS que eu vi para essa caminhonete que eu mostrei no comentário anterior, R$7.000, original. Ou seja, é proibitivo. Não compra, cara, não compra. Beleza? É tudo verdade falar a respeito dela. Tanto é que saiu de linha, cara. Saiu de linha, acabou. E SW4, melhor opção de caminhonete SUV. Não adianta o pessoal sapatear. SW4. A Pajero Full é uma categoria acima. Entre essas duas que você falou, SW4 3.0 Turbo. Sem dúvida alguma. Sem dúvida alguma. Entendeu? Sem dúvida. Compre ela. Compre. E o que você tem que olhar, assiste esse vídeo aqui, ó. Assiste esse vídeo. Eu tava vendo a SW4 2010 para comprar, que é praticamente essa 2.8. Olha o que eu vi nela e você já tem uma base para tomar sua decisão. Entendeu? Tudo que eu mostrei no vídeo aí é o que você precisa checar no caminhonete para comprar. Na dúvida, se faltou ainda, você assiste esse outro vídeo aqui, ó. Aí eu mostrando como avaliar uma caminhonete, beleza? Mas eu insisto, não compre Pajero 2.5, não compre. O que eu tenho de relato de pessoas aqui que comprou
estragou a viagem da família, estragou... Rapaz, se você soubesse o que eu sei, é que eu não posso falar que não tem prova, né? Mas... Não, já falei. Mas tá na internet aí. O que tem na internet de pessoa dando depoimento de sofrimento com esse motor aí? E com essa caminhonete ainda. Edinaldo Júnior, Netão, posso deixar a roda livre sem pressionada e só fazer as mudanças no câmbio dentro do carro? Obrigado desde já. Edinaldo, de forma nenhuma, cara. Não pode, não, mas não... Se algum youtuber falou você que pode, o cara quer ver o seu oco. Eu vou perguntar novamente aqui. De quem será a lombada quando quebrar a roda livre? Cara, supostamente, se alguém te deu esse conselho. Certo? Vai que não deu esse conselho, você só pensou nisso, né? Agora eu fui profundo, não é mesmo? Mas de qualquer maneira, você entendeu a mensagem de quem é a lombada. Sempre pense isso na hora de tomar decisões. Não. Inclusive, o nome dela é autoexplicativo, né? Roda livre. É para deixar a roda livre mesmo. Que quando não está usando 4x4, tem que ficar com a roda livre. Ela tem que rodar livre, beleza? Em hipótese alguma você deixa. A não ser que você está num fora de estrada, num rali, numa trilha. Ontem veio um inscrito nosso aqui que ele quer preparar uma caminhonete para ir para Transamazônica. E eu falei para ele, rapaz, Savana 2015, Triton Savana 2015, pode comprar. Inclusive, não esqueçam, semana que vem, semana Mitsubishi, hein? Não esqueçam, semana que vem, semana Mitsubishi. Só vídeo de Mitsubishi. Segunda-feira, Triton, quarta-feira, Dakar, sexta-feira, Full. E aí, por que eu falei isso? Por que eu disse? O que tem a ver Triton com... Ah, tá, lembrei. Se você estiver atravessando uma Transamazônica da vida, aí sim você vai deixar ligado e vai andar. Não precisa ficar descendo o barro toda hora. Por quê? Até porque você vai estar num off-road brutal e você não vai passar de 30, 40 por hora mesmo. Entendeu? Você vai estar no anda, para, engata da ré. Aí sim. Agora, no asfalto, não. Ah, tu vou viajar... Não, aí não. Aí você tem que andar com a roda livre. Beleza? Henrique Rabelo, qual amortecedor você indica para as Hilux 2.8 ano 2000, modelo garboso? Henrique, qualquer caminhonete, cara, se tem caiaba, coloque. Se tiver caiaba como opção, coloque. Pronto. Netão, tem um outro aqui, não sei o quê. Caiaba. Alô, caiaba. Pronto. Eu não tô ganhando nada caiaba, hein? Não tô ganhando nada. Mas meus problemas acabaram porque você usar caiaba. Vocês já viram aí nos vídeos direto, né? Em breve, vai ter um SW4 preta que chegou com o processador quebrado aqui. Tem até um vídeo no shorts. Quem percebeu que eu tô colocando shorts no canal aí? Os shorts, aqueles videozinhos curtinhos de 20, 30 segundos. Quem percebeu? Então, lá tem um short do SW4 com o processador traseiro quebrado. Depois vocês vão ver o vídeo, vão ver a marca daquele amortecedor lá. Jefferson Lins, o meu amigo que me mandou o boné aqui, ó. Ele mandou esse boné nacional e ele falou que vai... O sonho dele é comprar Garbosa. Então eu vou deixar a Garbosa tinindo pra ele, vocês viram? Luzinha no teto, comando dos vidros novinho, enfim, bateria nova, bardal no motor, bardal no tanque, o que tem de melhor, Repsol em tudo, tudo Repsol. Assim que a Repsol lançar fluido de freio e aditivo, eu vou trocar tudo a Garbosa, colocar o aditivo Repsol e o fluido de freio também. Vou deixar 100% Repsol. Ele falou assim, bom dia amigo, meu amigo Netão e equipe Águia, com relação à vibração é perceptível pelo vídeo, o problema dos coxins, embora com baixa quilometragem, é aceitável, o que mais preocupa foi o diagnóstico de problema no câmbio, um diagnóstico totalmente equivocado, fiquem com Deus, olha que belíssimo comentário em relação ainda ao Jeep Compass, verdade, que bom que deu para perceber a vibração no vídeo, que bom, beleza Jefferson, que legal, aí vocês viram antes e depois então, não é isso? E os 35, na opinião dele, é aceitável, 75 mil estourar o câmbio. O que não pode é isso. Jefferson, e se eu te contar, você não acredita. Já, esse é o terceiro caso de diagnóstico de câmbio. Esse eu fiz o vídeo. O cara veio aqui e eu falei que era o coxinha, ele não voltou. Sabe que esse cara não voltou? Que aquele cara é o seguinte, ele vem aqui e fala bem assim pra mim, passa o aparelho aí, paga só essa luzinha que eu venho arrumar amanhã. Aí ele não vem arrumar amanhã. Ele apaga a luz e não volta mais. Ou ele apaga a luz, você fala o defeito, ele vai lá no Zeba da rua dele e troca lá. Quando eu falei o coxinha, ele foi comprando qualquer coxinha desses aí e colocou.
entendeu? É por isso que oficina tem que cobrar diagnóstico, gente. Porque tem gente que só toma o tempo da oficina. Como eu falei na live, falando isso na live passada, caiu, tá, gente? Não teve o final, o encerramento, mas ela teve mais de 50 minutos. Caiu a internet aqui em casa, ficou 40 minutos sem internet, beleza? E aí o que acontece? O pessoal vem, faz o diagnóstico e sai daqui com o diagnóstico, com a promessa de vir arrumar amanhã. Tem que fazer o seguinte, falar, o diagnóstico é 300, um número qualquer aqui, número qualquer, para ilustrar o que eu estou pensando. Ó, o diagnóstico é R$300. Se você fizer o serviço, eu abato os 300 do serviço da revisão que foi feita. Pronto, entenderam? Não é justo isso? Não é justo? E ele falou assim, ó, um diagnóstico totalmente equivocado. Verdade, já aconteceu 3 vezes aqui. Aí o cara veio trazer a caminhonete aqui para ver se a gente arrumava o câmbio. Eu falei, não, cara, esse problema não é de câmbio, não é de coxinha. Não, mas o cara falou que é câmbio. Eu falei, bom, então entrou no carro e a gente prendeu com a espátula assim, aí parou a vibração. Falou, mas parou. Eu falei, coxinha. Aí ele saiu daqui e não voltou. Ou seja, a gente livrou o cara de abrir o câmbio em outra oficina e ainda assim ele não voltou para trocar a coxinha aqui. Não cobrei nada. Porque se você cobra, ah, mas você cobrou só para colocar a alavanca aí? Ninguém valoriza o profissionalismo, é impressionante. Ninguém valoriza o profissionalismo, o conhecimento dos mecânicos. Mas eu tô pensando em fazer essas mudanças que eu falei para vocês. Que nem nesse caso, R$300 de diagnóstico. Vai trocar a coxinha aqui, beleza. Abate R$300 de serviço, pronto. Júlio César, hashtag pergunte ao mecânico Netão. Estou com uma grande dúvida. Minha S10 2014 diesel, quando eu ando em estrada de costela de chão, o carro bate como se fosse bucha de barra estabilizadora, coxinha, etc. Já troquei recente as buchas, amortecedor, mas continua. Agora estou mexendo na porta dianteira. Vejo que a mesa está com folga nos pinos que segura a porta. Será que pode ser? Júlio César, eu, como eu sempre falo para vocês, sem ouvir o barulho, cara, é dificílimo. E mesmo que você me faça um vídeo mandando barulho, eu não vou conseguir identificar por vídeo. Isso é impossível. Mas pino de porta bate, hein? Nossa, pino de porta faz barulho que parece que tá acabando com tudo. Se tiver com folga, manda arrumar. Ah, Neto, eu arrumei e não parou o barulho. E daí? Você andar com a porta folgada? Claro que não. Pode arrumar, não tem problema algum. Tem que arrumar. Tira a folga, troca o buchamento do pino de porta. Pode mandar fazer. E se tiver acontecendo amortecedor, coloca na marca Caiaba, se você tiver com problema de amortecedor, beleza? Júnior, uma dúvida, Netão. As modelos Garboso 2004 Turbo, trocando a bomba e colocando a bomba mecânica, esse é o problema dela? Júnior, esse é um dos problemas dela. Um dos. Por quê? 2004 para 2021, lá estamos 17 anos de uso. Então a bomba vai começar a dar defeito agora. E olha que essa bomba só dá defeito. Não que ela só dá defeito por causa disso. Mas uma das maiores causas de defeito dessa bomba é a falta de troca de fio de combustível e a falta de limpeza do tanque. Se uma caminhonete dessa limpasse o tanque a cada 50, 60, 80 mil no máximo, como eu recomendo aqui, e trocasse os filtros de 5 em 5 mil, nunca teria, acho que não mexer nessa bomba. Então, ô Júnior, esse é um dos problemas. O outro problema seríssimo é esse que eu mostrei neste vídeo. Cabeçote trincado devido ao radiador. Pode ver que a grande maioria dessas caminhonetes é o cabeçote trocado, o radiador está trocado, o cabeçote foi mexido, a tampa de válvula está cheia de cola vermelha, que o mecânico põe a cola vermelha. Eu não sei que mecânico usa cola vermelha ainda. Ou coisa feia aquela cola vermelha, viu? Ou coisa feia. Tem a preta e a cinza para usar. E aí, esse é o problema dela. Esse é o grande problema dela. Eu diria, bomba eletrônica. Aí, em Goiânia, tem o pessoal da Bombóleo em Goiânia, que mexe com essa bomba aí. Aí, cara, não sei se compensa tirar a bomba, mandar lá fazer um orçamento para ver se resolve, entendeu? Vai que resolve o problema. Márcio Adiro Copzel, hashtag pergunte ao mecânico Netão. Boa, Netão, você mostrou nesse vídeo a válvula de carga do freio traseiro. A SW4 japonesa está com um cano de freio sobrando atrás. Eu não sabia por quê, mas agora, depois de ver o vídeo, eu acho que foi desativado. Essa válvula, na minha opinião, deve ser, vem um cano de fluido e vai direto das duas rodas traseiras. E lá na frente do distribuidor tem um cano isolado. Deve ser dessa válvula. Você sabe dizer se original vão dois canos de freio para a traseira? Você fica perigoso sem essa válvula? Garrado nas orelhas aqui em Benedito Novo, Santa Catarina. Aquele abraço, guerreiros. Márcio Adílio, cara, essa válvula, como é que ela funciona? Ela tá presa no eixo traseiro, certo? Tem um varão no eixo traseiro.
e ela está lá em cima do chassi. E o varão está aqui, ó. Você vai colocando carga, a suspensão vai baixando e o varão automaticamente ele vai levantando. No que ele vai levantando, ela libera mais pressão para as rodas traseiras, para ajudar na frenagem quando a caminhonete está carregada com peso. Então você vai sentir problema de freio quando a caminhonete estiver com peso. E sem a válvula, o freio traseiro fica trabalhando de maneira sempre livre, porque a traseira sempre freia mais, isso é óbvio. E aí você vai sentir que a caminhonete não está segurando a traseira, de acordo. Ou chega o caso, já vi caminhonete que deu problema de ficar freando muito a traseira por falta dessa válvula. Ou melhor, com essa válvula com defeito, ficou freando muito a traseira, que ficou mandando muito fluido para a traseira, mesmo a caminhonete estando livre. Então, cara, tem que trocar. Essa do Gerson aí, você quer saber o preço, né? Ela ficou na faixa de... E aí, afinal de contas, você sabe que tem que pedir do... E aí, o que acontece? Quando a gente troca... Entendeu? Esse cano isolado aí, sem eu ver a caminhonete, deve ser sim da válvula, porque vem os dois canos, vem o cano de freio e tem o retorno, né? Pro sistema. Deixa eu me lembrar aqui. Tem o cano que vai pra ver o cano do cilindro mestre. Ô Flashneg, deixa eu falar com o Flashneg aqui. Ô Flashneg, deixa eu consultar os universitários. Vamos responder uma pergunta aqui. A válvula de freio da SW4, ela vem dois canos da frente, um é retorno, né? É. Vem um do cilindro mestre, entra na válvula, e um do retorno. E tem um que desce pro eixo. Isso. Muito obrigado. Viu que eu sabia? Recapitulando, né? Vamos recapitular que é melhor, né? Então é isso. Esse cano que tá sobrando aí deve ser o retorno, beleza? Porque quando aumenta a pressão, ele tem que voltar para retornar, beleza? Então essa válvula é inteligente pra caramba, essa válvula aí. Murilo Martins. Hashtag Pergunte ao Mecânico Netão. Fala, ó, se vocês ativarem a hashtag Pergunte ao Mecânico Netão, eu respondo sua pergunta. Eu respondo. Aí se você fizer uma pergunta, e às vezes, ah, queria... O Netão não responde. Então você não coloca a hashtag, aí. Fala, Netão e guerreiros do BDA 4x4. Eu quero os dois chaveiros, Netão. Você fez para vender ou é brinde para os inscritos que levaram as caminhonetes até aí? As viaturas até aí. Esse ano não vai dar para eu levar a minha. Se for vender, por favor, me avise que eu entro em contato pelo zap. Acho que está na hora de fundar a loja da Águia, hein? Abraço. Murilo Martins. Existe um princípio bíblico que Salomão, Deus, o próprio Deus criador, chegou em Salomão e falou assim, Salomão, o que queres que eu te faça? Salomão falou assim, rapaz, eu quero que o Senhor me dê sabedoria para cuidar do povo. Deus falou assim, rapaz, eu gostei da tua resposta. Por causa dela, vou te dar sabedoria e vou te dar riqueza. Lá em Mateus 5,33 diz assim, 5,33 ou 6,33, fala assim, ó, procurai o reino dos céus e a sua justiça e as demais coisas vos serão acrescentadas. Você usou esse princípio agora, esse princípio bíblico, que você não falou assim, Netão, me manda um chaveiro, você falou... Se é pra vender, eu quero. Então, Murilo, cara, me manda o seu endereço aí que eu vou te mandar os dois chaveiros de brinde. Eu vou te mandar os dois chaveiros, o adesivo do canal, o adesivo da Repsol e eu vou ver se tiver chaveiro da Repsol, eu te mando um também. Beleza? Vou te mandar de brinde, jovem. Já vou te mandar, eu faço questão, Murilo. Então, me manda aí no zap aí. O meu zap tá aí na descrição do vídeo. Se tiver meu zap aí, tá o número fixo da oficina. Você liga aqui e passa o contato pra Letícia ou me chama, beleza? Ou meu zap tá aí na descrição do vídeo. Gostei da sua pergunta. Gostei da forma que você falou. Gostei de você não ficar pedindo. Gostei. E por causa disso, você vai ganhar o chaveiro de brinde. Nilson Fontana. Se possível, marca... Coxim, suporte, caixa e motor Toyota Fielder 2007, flex 1.8. Terei que trocar, minha muita vibração. Obrigado, Netão. Nilson, cara, só original. Nessa parte de Toyota, não tem nenhuma marca. Se tivesse Axis para trocar, uma marca dessas aí, ok, mas não tem. Então, tem que ser original. Já falei isso em vídeo aqui várias vezes. Coxins e retentores para Toyota, para linha Toyota, tem que ser original. Quem acompanha o canal está de prova. Tanto disso que eu acabei de falar, a coxinha de ser original, quanto os defeitos de cabeçote que tem aí. E eu já descrevi em outros vídeos
na história do canal que cabeçote trinca e não aparece no teste. Beleza, guerreiros? Então, Nilson, tem que ser original. Regis Couto, contam histórias de um S10 que desbancou a durabilidade das Hilux. Olha aí. O Dimas boliviano fazendo escola. Eu posso com um povo desse? Mas é isso aí, não. S10 eu já falei pra vocês aqui. Caminhonete, na minha opinião, é Hilux S10 Triton. Pronto. Fica nessa trinca de caminhonetes aí que você vai bem. Reinaldo Gomes. Bolô, Netão e Guerreiros do BDA. Alguém pode informar sobre a utilização de querosene no tanque das Brutas? Reinaldo, eu mesmo usei bastante, cara, querosene na Garbosa. O pessoal viu em vídeo e tudo aí. Eu colocava 1 litro de querosene a cada tanque. Hoje eu coloco Bardal. Coloco Bardal. Eu comecei usando, ó, eu fiz um tratamento. Ó, eu fiz um tratamento. Eu fiz um tratamento, coloquei esse aqui para limpeza, o Max Diesel para limpeza, e estou usando esse aqui, ó, pra, é o Power Diesel, aumenta a potência, para dar um tchan na caminhonete. Vou até mandar colocar esse aqui lá agora, entendeu? Então eu te aconselho a fazer o seguinte, faz uns 3 tanques com esse aqui, e depois passa a usar esse aqui, tanque sim, tanque não, beleza? Samarone, que espetáculo de serviço e cuidado com os detalhes. Tem um SW4 94, mosca branca de olho azul, para fazer revisão do padrão da bala de prata, em média, quanto gasto? Samarone, cara, a bala de prata foi feito o motor, né? Na sua não sei se precisa fazer, mas uma revitalização dessa aí, você pode preparar aí de 25 a 30 mil, beleza? Dependendo do que precisa fazer. Fora o motor, de 25 a 30 vai gastar e depende de se tiver mais coisa e tudo mais. Beleza? E aí liga pra mim pra gente marcar aí. Netão, é caro. Cara, eu falei no vídeo da Garbosa. Ou você arruma a sua, ou você tira 300 mil e compra uma nova. Só que você vai ter que pagar, aqui no Mato Grosso, né? 4% do valor do carro. Vai pegar 12 mil de PVA e o seguro, segundo o cliente meu, é 20 mil aqui no Mato Grosso. Então você vai ter que ter 32 mil por ano pra ter ela na garagem. Olha, você tem que ter 32 mil por ano pra ter uma Hilux nova na garagem, sem andar. Você já pensou nisso? Já pensou? Se a caminhonete tiver paga, você vai ter que pagar 32 mil por ano. Se você dividir isso por mês, 12 meses, se fosse 10 meses, seria 3.200. Mais 2 meses vai dar o quê? Uns 2.900 por mês. Ou seja, por ano, você vai gastar mais do que numa revisão brutal na sua caminhonete clássica, sem falar na exclusividade de andar num modelo Garboso clássico, que onde você vai, a pessoa pergunta quer vender, entendeu? E tira foto, e chama para casamento. A Garbosa tem convidado, foi chamada a fazer casamento, só que falei, cara, não dá, é muito alto para noiva subir e descer. Aí eles foram ver se, como é que fazia, chamaram a Garbosa para casamento. Então, essa é a vantagem de ter carro clássico. Cara, carro é despesa. Guerreiros, carro é despesa, não adianta. E uma revisão brutal dessa aí, é isso que eu tô falando pra vocês, 25 a 30 mil. Netão, aumentou, era de 15 a 20? Pois é, aumentou tudo. Aumentou tudo, dólar. A maioria dessas peças tem vindo do Japão, vocês estão acompanhando aí, tudo made in Japão. Tudo é comprado no dólar. O dólar chegou a 5,89, né? Esses dias aí. Pois então. E para encerrar o Pergunte ao Mecânico de hoje, quem melhor do que ele? O Silveira! Sim, o dono da Negona. Ele já está comprando as peças para a caminhonete dele. Ele vai fazer a revisão anual. Ele tem uma SW4 2002, última das Moicanas, em excelente estado de conservação. Excelente! E aí ele colocou o kit da Master Cooler, de radiador de alumínio, tudo. Show! Aí ele falou assim, uma ideia para os uniformes, mandem moldurar com vidro, um de cada, assim você mantém a história da águia. Belíssima ideia, né? Por que eu não pensei nisso antes? O problema, Silveira, é que só tenho esses uniformes, cara, os anteriores. Quer ver? Olha o uniforme que eu usava no começo da oficina aí, lá em 2005. Se eu achar essa foto, eu coloco aqui bem no cantinho aqui. Eu não tenho mais nenhum uniforme desses antigos aí. Eu vou ver o que eu vou fazer. Mas boa ideia. Não deixa de ser uma grande ideia essa aí sim. Beleza? Então, guerreiros, desta maneira, nós encerramos mais um vídeo, mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Ah!
vocês viram o Mig? Ele errou o time de falar o A. Ele tava aqui agora, gente, mas ele teve que sair mais cedo com a mãe dele. Teve que ir hoje mais cedo. Hoje é quinta-feira, como vocês sabem. O Odisseu acabou de chegar ali. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar marcar com ele para nós ir amanhã cedo fazer o RTC da Garbosa. Beleza? Se eu conseguir, então domingo de manhã tem vídeo. Mas aí vocês têm que ver o plantão, sábado à tarde. E lá na aba comunidade eu vou colocar um banner lá avisando. Show? Guerreiros, aqui é os bastidores da Águia. Eu poderia esconder isso de vocês, esse problema de cabeçote. Mas não, resolvi falar para... com a chancela de que tudo isso aí que eu estou falando para vocês é a grandíssima verdade que eu disse dos problemas de radiador oriundos, dos problemas de cabeçote que tem início no radiador. Fraqueza. Isso eu já falei para vocês, Garbosa. Você acompanha aí, procura aí, escreve naquela lupinha ali do canal, onde faz a busca dentro do canal, não a busca dentro do YouTube, dentro do canal, coloca radiador ali, você vê quantos fez eu mexer no radiador da Garbosa antes de colocar o da Master Cooler para resolver de uma vez. Beleza, guerreiros? Então, infelizmente aconteceu. Aí, como eu falei no vídeo, quando o motor tá lá paradinho, tudo frouxo, aí a trinca do cabeçote, qualquer outro defeito, não apresenta, vai aguentar. Mas depois que faz tudo novo, tudo pressionado, tudo original, aí tudo aquilo que tá fora se revela. Aí o cliente tem que ter consciência que não é culpa da oficina, é imprevisível. E eu não vou condenar um cabeçote sem ter certeza. E o único jeito de ter uma certeza absoluta é essa aí de colocar no motor. Netão, você não leva o cabeçote para testar, Netão, para a gente fazer um vídeo? Pois é, eu falei com a retífica aí, mas ele não quis fazer. Porque se eu fizer, queima o filme, né? Da máquina. Não quis, não topou. Vou ver o que eu faço, mas não garanto nada não. Positivo, guerreiros? Como é o vídeo de sabadão, só temos uma maneira de encerrar, que é com a mensagem das gêmeas. É 10, é 20, é 30, é 40 mil inscritos! O canal do Tio Neto está bombando, então não se esquece de dar o seu like, se inscrever no canal, tocar o sininho das notificações. Ó, gêmeas, mensagem de 40 mil inscritos. Guerreiros, cada um de vocês, compartilhe nas redes sociais, põe no status do celular, põe no Facebook, põe no seu Instagram, manda pro grupo da família, faz alguma coisa, cria um novo e-mail no Gmail, só pra cuidar de assuntos pessoais, e se inscreve com esse perfil no canal. Mas vamos chegar a 50 mil inscritos em 2021. Gente, não se esqueçam, é 50 mil inscritos em 2021 e 100 mil inscritos em 2022, 100 mil, beleza? 100 mil. Portanto, encerramos mais um Pergunte ao Mecânico Netão e um vídeo de sabadão. Águia Automecânica 4x4, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço! Odisseu não paga nem eu, Odisseu não paga nem eu.